O presidente Jair Bolsonaro enfrenta um quadro de obstrução intestinal. Ele procurou atendimento no Hospital das Forças Armadas em Brasília logo pela manhã, depois de sentir fortes dores abdominais e soluços constantes. Lá, passou por uma bateria de exames. Durante a tarde, foi atendido pelo cirurgião gástrico Antônio Luiz Macedo, que acompanha a saúde de Bolsonaro desde o atentado à faca sofrido pelo então candidato nas eleições de 2018. O médico optou pela transferência do presidente para São Paulo, onde ele vai passar por uma nova avaliação. Por volta das 16 horas e 30 minutos, Bolsonaro deixou o hospital e foi levado de ambulância para a base aérea de Brasília, onde um avião da FAB já o aguardava. Uma cirurgia não está descartada nesse assunto. E a gente segue, claro, falando sobre esse assunto, porque o fato do presidente reclamar de soluços constantes há quase uma semana chamou bastante a atenção. Por isso, a gente convidou um médico especialista, Dr. Adilon Cardoso Júnior, para tirar algumas dúvidas. Ao vivo, ele conversa aqui com a gente no Jornal Brasil Hoje. Boa noite, doutor. Tudo bem com o senhor? Olá, boa noite, Lourdevar. Boa noite à nossa audiência. É um prazer falar com vocês. Prazer é nosso. Esse tema chama muita atenção. Quando a pessoa começa a soluçar, ela deve se preocupar com isso? O soluço, Lourdevar, ele é um sintoma muito amplo, ele participa de um número muito grande de patologias. Então, o soluço, claro que sim, um soluço que ele é episódico, que ele acontece de vez em quando, você não tem nenhum problema com esse sintoma. Você apresenta o soluço, ele desapareceu, está tudo certo, isso não é importante. Agora, um soluço que você persiste com ele um dia inteiro, 2 dias, 3 dias, aí sim você deve se preocupar e procurar o médico gastroenterologista que dará seguimento nessa circunstância. Vamos pegar o caso do presidente Jair Bolsonaro. Claro que o senhor não está cuidando do paciente, a gente respeita isso, mas é importante a gente alertar. Ele teve um problema lá no intestino por conta daquela facada. Esses problemas normalmente também provocam soluço? Muito bem. Então, vamos começar a dar uma... Vamos retroceder. Ele teve um ferimento por arma branca, houve a primeira cirurgia, essa primeira cirurgia, ela cursou com a exteriorização do intestino, que foi a colostomia. Depois disso, fez uma nova cirurgia para o fechamento dessa colostomia. Tudo isso gera um quadro que é muito conhecido no nosso meio cirúrgico, que são quadros suboclusivos, aderências. A aderência, se a gente pega o intestino como uma mangueira, falando de uma forma bem grosseira, e nós dobramos a mangueira, ela para de funcionar. E isso causa a retenção dos líquidos próprios intestinais. Isso provoca uma irritação em todo o trânsito anterior àquele lugar da obstrução. E isso pode levar a soluço porque irrita o nervo vago. E o que é o soluço? O soluço nada mais é do que uma contração involuntária do nosso diafragma, dada pelo nervo vago. Isso é o soluço. Então, isso daí, insistentemente, é extremamente desagradável, né? E é grave? No caso do presidente Jair Bolsonaro, tem que correr para um hospital e resolver o problema? O soluço não é grave, mas o quadro de obstrução pode ser grave. Pacientes que se internam com um quadro suboclusivo, que é o quadro dele, a gente consegue resolver isso não cirúrgico em 70% das vezes. Um 30% das vezes, né, a gente tem que fazer uma abordagem cirúrgica para liberar esse processo aderencial, dado que seja esse o caso, a circunstância. Nesse caso, então, não está descartada a cirurgia do presidente Jair Bolsonaro? Claro que não. Qualquer paciente que interna com um abdômen suboclusivo é porque esse intestino ele está parcialmente obstruído, né? Ele está parcialmente dobrado. Então, passa alguma coisa, mas não consegue manter um trânsito completo. Então, todo paciente que se interna nessa circunstância é um possível candidato à cirurgia. Claro que sim. Doutor, quais são as outras doenças que provocam soluço?
Provocar o soluço, ele acontece com algumas circunstâncias. Todas as vezes que você irrita o tubo digestivo alto, isso vai desde comidas de extremas temperaturas, e que seja frio, que seja quente demais, a ingesta de muitos irritantes, condimentos, podem, tempos prolongados de jejum podem levar a essa circunstância de soluço. Seguindo a nossa consulta aqui ao vivo, o que é que a pessoa faz então? Começou a soluçar para ela parar com o soluço? Ok. O soluço, a gente tem muito as coisas clássicas da crença popular, né? Exato. O susto, o parar de respirar, tudo isso daí. Algumas coisas são realmente efetivas. Por exemplo, você fazer um pequeno período de apneia e força, você ativa o sistema vasovagal e que realmente pode parar o soluço, que seria a parar a respiração numa inspiração profunda. Mas a gente tem alguns medicamentos para isso. O soluço, ele responde muito bem a um medicamento chamado Promoprida, que ele melhora o trânsito intestinal e é um remédio muito comum no meio dos sintomáticos, né? Como tomar uma dipirona para dor de cabeça, a gente toma uma Promoprida, né? Que é o Plamete, e isso ajuda muito. Então, 40 gotinhas de Plamete, essa é a coisa mais efetiva para que façamos em presença de soluço. Doutor, muito obrigado pelas explicações ao vivo aqui no Jornal Brasil Hoje. Tenha uma boa noite. Foi um prazer. Eu estou aqui à inteira disposição para esclarecer qualquer coisa relacionada ao nosso meio. Um abraço, muito obrigado pela oportunidade. Nós é que agradecemos.